Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Adolfo Clair. Bom, teve um vídeo que eu mencionei, né? Falei, olha, minha esposa, ela acompanha tal pessoa e tal. E como minha esposa acompanha, a gente acaba acompanhando também, porque ela é uma extensão de mim. Aí teve um engraçadinho, falei, até engraçado você ver alguns argumentos. Parece que essas pessoas não são casadas, elas não vivem em família, né? Ah, minha esposa assiste novela. Você viu o que aconteceu na novela? Cara, se minha esposa assistisse novela, eu saberia o que estava rolando na novela, mas ela não assiste novela. Minha esposa não assiste novela, ela simplesmente não assiste novela. Mas ela acompanha alguns youtubers e tal, muita informação que eu acabo adquirindo, que eu não conseguiria por mim mesmo, cara. Eu não tenho muita coisa que eu não vou pesquisar, mas ela sempre está pesquisando. Enquanto eu estou aqui gravando esse vídeo, ela está vendo algum vídeo para lá e depois ela comenta comigo. Então, ela é uma extensão de mim. Não é à toa que o texto de Gênesis lá fala: e os dois formarão, deixará o homem seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. É interessante que, por exemplo, isso ficou remoendo na minha cabeça. A questão familiar, a questão do ser humano, ninguém é uma ilha. Nós sofremos o pecado de outras pessoas. Até numa live foi muito interessante, um irmão fez uma pergunta que está ligada a isso, né? Ele fez uma pergunta que me lembra muito isso, que é até onde nós somos culpados, né, pelo pecado dos outros, ou os outros, o pecado dos outros influencia em nós. Porque, vamos lá, você tem uma família, uma esposa, um pai de família, um pai, uma mãe e um filho. O pai trabalha, servente de pedreiro, ou de pedreiro, ou de carpinteiro. Só que quando chega na sexta-feira, ele recebe o pagamento. Em vez de ir para casa, ele gasta tudo no bar. O que que acontece com ele e com a família? Vão passar necessidade? É a lógica mais simples. Mas peraí, quem foi pro bar? Quem que gastou todo o dinheiro? Foi o pai de família. Mas a família inteira sofre. A família inteira sofre. Então, as nossas falhas, elas levam outras pessoas junto. Quando a gente olha para a história do pecado original, a história de Adão e Eva, a gente compreende muito bem que o pecado passa a todos os homens. Por mais que você não tenha comido do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal, não tenha feito isso, mas via questão familiar, isso aí foi passado para você. Foi passado para você. Entendeu? Então, quando você olha um marido, você, por exemplo, você tem um caso da esposa e do marido, que o caso essa é a jogada, um marido e uma esposa. E o marido é meio putanheiro. Vamos ser sinceros, vamos ser claros. Eu conheço um caso, tá? Eu conheço um caso. O cara era putanheiro, a mulher foi pra igreja, se converteu, o cara não, o cara ia pras festas, tocar as músicas dele e tal. E ele pegou AIDS. Ele pegou AIDS. O que que aconteceu com ela? Pegou AIDS também. Entende? Então, aquilo que a gente faz, as nossas falhas, também passam para as outras pessoas. Aquilo que a gente faz de bom também passa para as outras pessoas. Minha esposa nunca leu nenhum livro de crítica textual, mas pergunte quem que é o Westcott Andy Hort para ela. Pergunte quem é o Will Wurpkerig para ela. Entende? Por que que ela sabe disso? Foi porque ela leu livros de crítica textual? Não. É porque ela é casada comigo. Entende? Então, existem certos fatores que eles estão intrinsecamente ligados. Porque eu com a minha esposa não somos duas pessoas. Somos apenas uma pessoa. Somos apenas um ser. E uma pessoa que tem dificuldade de entender isso, que as falhas da sua esposa vão influenciar em você, os seus pecados vão influenciar a sua esposa. Uma pessoa que não tem esse senso, ele não tem senso de comunidade. Logo, ele não consegue estar ligado numa igreja também. Por quê? Porque a igreja, ela é uma continuidade disso. Uma igreja não está bem, porque Jesus faz essa comparação, né? Antes de eu fazer essa comparação,
me permita voltar num texto de Paulo, né, que fala assim: por um só homem entrou o pecado no mundo, mas também por um só homem veio a salvação a todos. Então, Jesus é chamado de segundo Adão na epístola de Romanos. É de Romanos? De Romanos. Jesus é chamado de segundo Adão. Então, o que que acontece? Você tem essa jogada, beleza? E também, Paulo faz uma comparação, né? Jesus é o cabeça da igreja, né? Assim como o homem é o cabeça da mulher. Então, você tem também a questão da membresia. Você consegue trabalhar bem com dor no joelho? Você consegue dormir bem com dor de cabeça? Você consegue chegar, assistir seu vídeo, assistir qualquer coisa, sua novela, seja lá o que for que você faça, você consegue assistir com dor de estômago? Então, se um membro seu não está bem, a igreja, o seu corpo todo não vai bem. Você não consegue fazer aquilo que você queria fazer. A mesma coisa é a igreja. Se um membro não está bem, a igreja como um todo está doente. Não, mas eu estou bem, então a igreja vai bem. Só que se o irmão, o seu irmão, que você só diz paz do Senhor, ou você só encontra na igreja, ele não está bem, a igreja não está bem. Entende? E esse é um senso de comunidade. Só que isso é difícil de entender numa sociedade individualista. É difícil de entender. É difícil você fazer as pessoas entenderem que a individualidade, ela é importante e tem que ser mantida, tá? Não, não, não estou dizendo que nós devemos ser coletivizados, não, não podemos. Mas a coletividade também não pode ser esquecida. Então, num mundo onde as pessoas só pensam em si, elas têm dificuldade de entender até o que se passa com a outra pessoa. Tem dificuldade de entender até o que se passa com outra pessoa. Então nós temos que raciocinar um pouquinho, analisar. Porque nós vivemos em família, nós vivemos em comunidade. E o bem-estar de outras pessoas influencia em nós e o nosso bem-estar também influencia na vida delas. Minha esposa não consegue dormir quando eu fico doente. Quando eu fervo 40 graus de febre, ela não dorme. Ela não dorme. Por quê? Porque eu não estou bem. Ah, mas peraí, eu sou outra pessoa, ela é outra. Exato, mas ela não consegue. Por quê? Porque ela tem um senso de coletividade. E ela tem esse senso de se importar com outra pessoa. Entende? Então, nós de maneira geral passamos por isso. E retomo a dizer aquilo que eu disse no início do vídeo. Aquilo que a sua esposa faz, o seu marido faz, é uma extensão de você. É uma extensão de você. Não tem como. Eu peguei. Eu bati muito na questão de marido e mulher, porque somos uma só carne. Eu peguei muito nessa questão. Só que quando você leva isso para o campo religioso, você leva para o seu campo familiar, seus filhos, seus primos, seus tios, seus avós, você percebe que esse senso coletivo é esquecido na nossa sociedade. Né? Porque o que importa é eu. No Brasil, seu sobrenome não importa porcaria nenhuma. Só que vai lá na Bíblia. Quem é você? Eu sou Saul. Saul da onde? Eu sou Saul da casa, da menor da casa de Benjamim. Eu sou o menor da minha família e da minha família a menor da tribo de Benjamim. É assim que Saul se apresenta. Quem é Davi? Ah, Davi, eu sou Davi, filho de Jessé, da menor da casa de não sei quem. Pode ver, cara. Pode ver, na Bíblia você tem o coletivo, né? Você tem o senso de clã, o senso. Nós não. E aí, às vezes, nós esquecemos da própria questão de igreja. Isso afeta o nosso conceito de nacionalidade. Minha esposa, ela acompanha um rapaz chamado Via Infinda. É um rapaz que vive fazendo viagem pelos locais, e aí ele tá no México agora e tal. Veja, eu sei por causa da minha esposa. Às vezes eu assisto um vídeo com ela mostra e tal. E ele falou o seguinte: o problema do Brasil, ele fez uma afirmativa, não foi uma crítica, mas ele falou: o problema do Brasil é que nós não temos esse senso de coletivo. Como assim, Adolfo? Olha, o senso de que se eu não jogar o papel no chão, eu não jogar o papel no chão,
Se eu pegar o papel que está no chão, jogar no lixo, se eu pegar o papel que está comigo, jogar no lixo, eu vou diminuir a sujeira na minha cidade. Nós não temos isso. As pessoas jogam coisas do carro, estão andando, jogam coisas no chão. Entende? Ele falou, o brasileiro não tem esse senso de pensar na coletividade. Você sai do Brasil para outros países, eles têm isso. Eles têm isso. Entende? Então, eu acho que a gente precisa construir um pouco mais disso, né? Nunca denegrir a individualidade do ser, do cidadão. A minha individualidade, a sua individualidade, isso não, jamais. Só que também nós temos que ter esse senso, um senso de que o que eu faço influencia na minha sociedade. Imagina, se você ir lá e soltar um barrão no meio da praça, no meio de todo mundo. Não é uma coisa ruim? É. Agora imagina todo mundo fazer isso. Então, veja que o que a gente faz em coletivo, o que a gente faz em questões públicas, afeta de maneira geral. O brasileiro tem ganhado educação, tem ganhado as coisas com o tempo. Mas termino esse vídeo mencionando a questão do homem e da mulher. Extensão. Veja, eu mencionei o Via Infinda, mencionei uma história aqui que eu não poderia. Estava contando se não fosse minha esposa. Porque minha esposa vive caçando essas coisas no Facebook, no YouTube e tal. Ela acha muita coisa legal. Foi através dela que eu conheci a Débora G. Barbosa, né? E é através dela que eu conheci um monte de gente também. Ah, pessoas que fazem trabalho, certas coisas que não me interessam em nada, mas graças a ela. Por quê? Porque ela é uma extensão de mim. Simples assim. Não tem como negar esse fato. Não tem como negar isso. Aquilo que você faz influencia na sua família. Aquilo que a sua mulher faz influencia em você também. Imagina, você e ela trabalham. Aí você está trabalhando e ela perde o emprego. O que acontece com o orçamento da casa? Tá entendendo? Então, um é extensão do outro, um complementa o outro. Os dois são um só. É o que eu tenho a dizer. Bom. Fiquem com Deus, Deus abençoe seus estudos, até o próximo vídeo. Meu nome é Adolfo Play, tamo junto. É o seguinte, gosta do meu trabalho, acha interessante a maneira que eu abordo os temas e tal? Você pode me ajudar com R$ 10 mensais, pelo menos. Minha conta está na descrição. E é isso aí, aguardo sua contribuição. Se você quiser aprender um pouco sobre grego, hebraico, sobre grego, crítica textual, me perdoe, hebraico eu não dou aula ainda. Mas eu acabei pensando aqui. E então você pode entrar em contato comigo. Meu telefone se encontra no meu blog, no meu Facebook, né? Até na aba do meu na aba do meu YouTube tá lá o meu telefone. Então é isso aí. Se quiser entrar em contato comigo, sinta-se à vontade. E agradeço as contribuições e as ajudas. Beleza? Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tamo junto.